Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olá, meus queridos amigos, meus queridos irmãos. Nos encontramos mais uma vez aqui no nosso Teose, nessa segunda-feira, 12 de abril de 2021, nessa segunda semana da nossa Páscoa. Passando a oitava de Páscoa, nós começamos então agora uma caminhada de 50 dias praticamente, já está correndo esses 50 dias, para nós chegarmos a Pentecostes. Para nós chegarmos ao Espírito Santo de Deus. O Espírito Santo, o Paráclito, será enviado para cada um de nós. Já foi nos dado pelo batismo, pela crisma, mas ele tem que ser cada vez mais inflamado pela nossa vida e pela graça de Deus em nós. O Evangelho de hoje, de João, capítulo 3, versículo de 1 a 8, é o Evangelho de Nicodemos. Nicodemos vai à noite conversar com Jesus. E pergunta lá, né, Rabi, sabemos que vieste como mestre da parte de Deus. De fato, ninguém pode realizar os sinais que tu fazes, a não ser que Deus esteja com ele. Em verdade, digo, se alguém não nascer do alto, não pode ver o reino de Deus. Mas como que é nascer do alto, sendo já velho, diz aqui então Nicodemos? Quem nasce da carne é carne, mas quem nasce do Espírito é Espírito. No nosso batismo, nós recebemos a graça de nascer do alto. E a graça de nós sermos batizados, muitas vezes nós nem levamos a sério o nosso batismo, né? Mas a graça de nós sermos batizados é a graça de nós nascermos do alto todos os dias. Colossenses capítulo 3, versículo de 1 a 3. Buscai as coisas do alto, aonde Cristo está escondido. A vossa vida está escondida com Cristo em Deus. É as coisas do alto que nós temos que buscar. É as coisas de Deus que nós temos que buscar em tudo. Procurai primeiro o reino de Deus e as demais coisas vos serão dadas por acréscimo. Em tudo na nossa vida, procurar o agrado de Deus, procurar o amor de Deus. Procurar a vontade de Deus, não a minha vontade, não o que eu acho, não o que eu desejo, não o que eu sinto, não o que eu quero. Mas hoje nós vivemos nessa contradição de um amor de alguém que ame a Deus, mas não quer seguir os seus mandamentos. De alguém que quer ficar com o nosso Senhor Jesus Cristo, mas não sabe qual que é a vontade dele. Alguém que esteja na igreja e nunca perguntou o que Deus quer de mim, por exemplo. Alguém que não quer nascer do alto, quer ainda continuar na carne e quer fazer barganha com Deus, ou está simplesmente por uma questão social na igreja, ou porque talvez não tenha nada para fazer em casa. E aí então, na realidade, ela não segue a vontade de Deus. Olha, cada vez mais fica limitado, né? Limitado a vontade de Deus em muitos de nós. Muitas das vezes nós não queremos nascer do alto, porque nascer do alto requer perdas. Interessante que você pode falar comigo assim: ah, padre, como é que eu posso descobrir a vontade de Deus? A vontade de Deus, ela é descoberta pela oração. Se você pegar a primeira leitura de hoje, Atos dos Apóstolos, capítulo 4, versículo 23 a 31, 10 versículos. No final, conta-se que Pedro e os apóstolos começaram a fazer uma oração, estendendo a mão para que se realize curas, sinais, prodígios por meio do nome do Santo Servo Jesus. Quando terminaram a oração, tremeu o lugar onde estavam reunidos. Todos então ficaram cheios do Espírito Santo e anunciavam corajosamente a palavra. Rezaram e o lugar tremeu. Esse lugar não é a igreja onde você vai estar ou algum lugar, isso aí não vai acontecer. Tremer interiormente. Hoje o grande tremor que nós temos que ter é interiormente quem tem uma vida de oração. Quem tem o itinerário de oração, o itinerário espiritual de oração. As pessoas, elas querem rezar, mas elas não sabem como, por quê? Porque não tem um itinerário de oração. Não tem um complemento de oração, não tem um fio condutor para rezar.
falta de um diretor espiritual, falta de noção de oração para fazer tremer esse lugar interior no meu coração. É preciso oração, é preciso rezar. Sem oração você não vai em lugar nenhum. Quem não reza anda como se fosse numa corda bamba. Como é que eu vou falar de vontade de Deus, de agradar a Deus, se eu rezo sempre o mínimo do mínimo do mínimo? E quando eu rezo, eu acho que eu rezo muito ainda. Não vai ter jeito de você chegar em lugar nenhum. É preciso nascer do alto. E uma das características daquele que nasce do alto é a vida de oração. Pela intercessão de São Chabel de Mangluf, São Padre Pio de Pietrelcina, Santa Teresinha do Menino Jesus e o Doce Coração de Maria, Deus Todo-Poderoso vos abençoe. Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Amém.